Queridos irmãos, recebam mais uma vez a doce paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que Deus te abençoe. É uma honra ter você conosco. É uma alegria muito grande estar com todos vocês. Para juntos nós clamarmos a Deus. Os relógios marcam 3 horas da manhã. E hoje é dia 29, quinta-feira, 29 de agosto de 2024. Eu gostaria de orar a Deus com todos vocês, clamando ao Senhor. Feche os seus olhos, vamos buscar a Deus. Senhor meu Deus, maravilhoso e eterno Pai, Deus soberano, Deus de vida, Deus verdadeiro, Deus de poder, Deus de graça, neste momento, Pai, nós pedimos a Ti perdão pelos nossos pecados. Nós pedimos perdão, Senhor, por tudo que nós temos falado, que nós temos pensado, que nós temos praticado. Senhor, nós Te pedimos perdão, Senhor, por tudo que nós cometemos, que não foi, Senhor, do Seu agrado. Perdoa, Senhor Deus, os nossos pecados. Perdoe, Senhor Deus, as nossas iniquidades, as nossas vaidades, o nosso erro. Senhor, perdoa, Pai, tudo que cometemos de maneira errônea, de maneira, Senhor, sem vigilância, sem sabedoria. Nós Te pedimos neste momento perdão pelos nossos pecados, perdão, Senhor, pelas nossas fraquezas, perdão, Senhor, por tudo que nós temos praticado. Nós queremos Te agradecer pela vida, Te agradecer pelo ar que respiramos, Te agradecer porque o Senhor nos tirou do pecado, da mentira, do engano. Éramos escravos de Satanás, habitávamos nas trevas e estávamos condenados à morte, mas o Senhor com Teu amor nos tirou, Senhor, do vale da escuridão, resplandeceu sobre nós a luz e nos deu vida e vida em abundância. Senhor, a nossa alma está voltada ao Senhor, o nosso coração está derramado no Seu altar, meu Deus, porque eu sei que esta manhã não é outra manhã, senão a manhã que o Senhor Deus preparou para nós, para conhecermos o Seu poder, para conhecermos, meu Pai, a Sua graça. Senhor, nós Te pedimos nesta hora, ouve, Senhor, a nossa oração, ouve, Senhor, a nossa petição, nosso clamor, meu Deus. O Senhor sabe tudo que essa pessoa precisa. O Senhor sabe tudo que essa pessoa necessita. O Senhor sabe, meu Pai, de tudo que essa pessoa está passando, que essa pessoa está enfrentando. E algumas delas acordaram nesta manhã já tristes, preocupadas. Já acordaram sem ânimo, sem força, sem prazer, sem alegria. Mas nós cremos, meu Pai, que o diabo não poderá parar o projeto que o Senhor tem na vida dessa pessoa. De onde o Senhor tirou essa mulher? De onde o Senhor tirou este homem? Quantos aqui passaram por acidentes e sobreviveram? Passaram por cirurgias e sobreviveram? Passaram pelo vale da sombra da morte e sobreviveram? Venceram batalhas que naqueles dias e naquele tempo pareciam invencíveis? Mas hoje, meu Pai, em nome de Jesus, ó Deus, que o Senhor venha operar neste momento, que o Senhor venha trabalhar na vida desta pessoa, que o Senhor venha trabalhar na vida deste homem, na vida desta mulher, Senhor, esta pessoa que está de joelhos, clamando com toda a sua família, esta pessoa que está de joelhos, meu Pai, clamando por toda a sua casa, clamando, Senhor, pelo seu lar, clamando pela sua família, meu Deus, eu Te peço neste momento, atende, Senhor, o nosso clamor, não despreze, Senhor, a nossa oração. Está escrito, meu Pai, invoca-me no dia da angústia, eu Te responderei e Tu me glorificarás. Neste momento de oração, meu Pai, eu quero pedir ao Senhor pela área da saúde, eu peço ao Senhor pela vida deste irmão, dessa irmã. Senhor, quantas pessoas, ó Pai, têm sofrido lutas terríveis na sua carne, têm sofrido, Senhor, por problemas terríveis, aonde a medicina, aonde o homem
aonde médicos não podem lhe ajudar, não podem lhe resolver, Senhor. Alguns deles são causados por espíritos malignos, são causados por demônios, meu Pai, demônios que trabalham, Senhor, para trazer, meu Pai, esta pessoa à doença, Senhor, demônios que trabalham para trazer esta pessoa às suas limitações, aonde esta pessoa acredita, meu Pai, e nasceu para estar doente, aonde esta pessoa acredita, meu Deus, que nasceu para não ter saúde, que nasceu para ficar debilitada, que nasceu para estar debilitado, mas não este o teu propósito, meu Pai. O Senhor é Jeová Rafá, o Deus que sara. Senhor, quebra toda maldição, destrua, Senhor, toda palavra maligna que foi proferida sobre a vida desta mulher, aonde, Senhor, ela tem sofrido batalhas com enfermidade. São demônios terríveis, ó Pai, que trabalham no corpo desta pessoa, que trabalha no sangue, que trabalha nas veias, que trabalha nos ossos. Meu Deus, pingo a gota do teu sangue, porque uma gota do teu sangue derrota Satanás. Uma gota do teu sangue, meu Pai, derrota o inimigo. Uma gota do teu sangue queima o diabo. Queima, Senhor, queima. Queima neste momento, meu Pai, este demônio, Senhor, de confusão. Este demônio, Senhor, de confusão. Meu Pai, aonde é esta pessoa tem ataques epiléticos, aonde esta pessoa, Senhor, tem enfermidades, meu Pai, doenças contagiosas. Senhor, repreenda neste momento este demônio que passa, Senhor, na vida desta pessoa, derrubando-a no chão. Muitas das vezes esta pessoa já perdeu oportunidade, esta pessoa já perdeu até mesmo, Senhor, momentos de alegria, porque em um certo momento esta pessoa teve uma convulsão, esta pessoa teve uma convulsão, meu Pai, de tal maneira que esta pessoa caiu em epilepsia, Senhor, quase, Senhor, meu Pai, sendo atropelado na rua, quase, Senhor, caindo de uma altura. Meu Deus, repreende este demônio que age, meu Pai, no cemitério. Repreende este demônio molundo do cemitério, que trabalha, meu Pai, para destruir esta pessoa, Senhor, com esses ataques, trazendo doenças contagiosas que nem mesmo esta pessoa sabe aonde adquiriu, se quem mesmo esta pessoa não sabe aonde foi acometida desta enfermidade, colocando, Senhor, esta doença, Senhor, levando esta pessoa a ser uma pessoa depressiva, a ser uma pessoa amarga, a ser uma pessoa vingativa, a ser uma pessoa, meu Pai, que coloca até mesmo, Senhor, a sua vida em risco. Arranca, Senhor, este demônio que coloca doença na pele, este demônio que coloca, meu Pai querido, meu Deus, doença na coluna, dores nas pernas, em nome de Jesus Cristo. Arranca, Senhor, esta enfermidade. Nós pedimos nesta hora, esta pessoa que sofre com problemas na coluna, esta pessoa que sofre com problemas, meu Pai, não apenas na pele, mas na coluna, Senhor, com dores nas pernas, esta pessoa que sofre com ataques epiléticos. Eu me lembro em Marcos 9:14, que um dia o Senhor libertou um jovem lunático, Senhor, que caía no chão, outrora babava, ia se definhando, mas um dia o Senhor repreendeu aquela legião no corpo daquele jovem. Neste momento, Senhor, repreende este demônio no corpo desta pessoa que cai, Senhor, meu Pai, em desmaios, esta pessoa que tem problemas epiléticos, esta pessoa que tem, Senhor, enfermidade na pele em forma de bolhas que estouram, esta enfermidade, Senhor, fazendo com que a pele desta pessoa sofra uma irritação, fazendo com que a pele desta pessoa sofra, meu Pai, alteração. Oh Deus Todo-Poderoso, vai ungindo com o bálsamo do teu Espírito, vai ungindo, meu Pai, neste momento. É guerra contra o mal, é guerra contra as obras malignas. Senhor, vai tocando agora e repreende este demônio que age na mente, Senhor, com enlouquecimento mental,
esta pessoa, Senhor meu Deus, que o inimigo trabalha na vida desta pessoa, que trabalha na mente desta pessoa, colocando esquecimento, meu Pai, que o Senhor venha jogar por terra este demônio que age na consciência, esse demônio que age em enfraquecimento mental, esta pessoa que sofre, meu Pai, até mesmo, Senhor, com estresse mental, aonde essa mulher não consegue resolver nada, este homem não consegue, Senhor, meu Deus querido, nada na sua vida, porque a sua mente está confusa, a sua mente está cansada, a sua mente está debilitada, mas há poder no teu sangue, meu Pai, há poder no teu sangue, Jeová Jireh, há poder no teu nome, meu Deus, quando a sua palavra diz, Senhor, que nós temos a mente de Cristo, arranca este demônio de esquecimento mental, arranca, Senhor, esta debilidade, aonde esta mulher coloca algo agora, e ela não sabe que horas que ela colocou, esta pessoa volta para o trabalho, ou seja, vem do trabalho, e não sabe se é hora de vir ou se é hora de ir, porque a sua mente está cansada, esta mulher que só pensa em dormir, este homem que só pensa em deitar, Senhor, ele não quer saber de nada, porque a sua mente está enfraquecida por demônios malignos, mas neste momento, Senhor, tira este demônio da mente desta mulher, tira esse retardo mental, quebra, Senhor, este demônio, saia, Satanás, sai da mente desta criança. E não deixa esta criança desenvolver na escola. Sai da mente desta criança. Que não deixa esta criança desenvolver na escola. Que não deixa esta criança aprender nada. Todo um retardo mental. Não aquele que é da saúde. Mas aquele que é causado por demônio. Pingo a gota do teu sangue do alto da cabeça aos pés. Pingo a gota do teu sangue, meu Pai. Porque eu acredito, eu creio, eu tomo posse. Que o Senhor é aquele poderoso, tremendo. Tremendo, maravilhoso, grande, o Senhor é general de guerra, o Senhor é o autor e consumador de nossa fé. Queima, Jesus, queima, queima todo espírito maligno de enfraquecimento mental. Senhor, toca nesta pessoa que está sofrendo com enfermidades terríveis, enfermidades de reumatismo, meu Pai, reumatismo nos ossos, reumatismo no sangue. Reumatismo, meu Deus, arranca esta enfermidade. A tua palavra diz, Senhor, que com o esplendor da tua presença brasas de fogo se acendem. Que o Senhor visite a casa desta mulher. Que o Senhor visite a casa deste homem, que o Senhor visite esta família, que o Senhor visite este lar e arranque esta enfermidade de reumatismo, esta doença de gotas. Ah, Senhor, esta enfermidade que deixa esta mulher corcunda, como aquela mulher que há 18 anos andava curvada, mas um dia o Senhor entrou naquele lugar e arrancou o Senhor, e arrancou aquela enfermidade. Queima este demônio na nuca dessa mulher, que faz essa mulher andar curvada. Queima este demônio na nuca deste homem, que faz este homem andar curvado. Meu Deus, pingo a gota do teu sangue e derrota os demônios nesta hora. Derrota os espíritos malignos neste momento. Senhor, toca neste corpo, repreendendo todo tipo de enfermidade, fazendo com que, meu Pai, essas pessoas sintam dores, que se acha não ter cura. Esta mulher gêmea a noite de dor, este homem grita de dores, meu Pai, esta pessoa sente arranhões, esta pessoa sente pontadas, esta pessoa sente como estivesse enfiando uma facada no seu corpo. O Senhor te repreenda, sai daí, Satanás, sai daí, entidade maligna, saia deste corpo, saia deste corpo, saia deste corpo. O Senhor te repreenda agora, o Senhor te repreenda agora. Saia no nome do Senhor, meu Deus. Repreenda todo o espírito da enfermidade, toca nesta pessoa, queima, Senhor, esse espírito maligno. Senhor, que neste momento o Senhor toca no corpo dessa mulher. Olha aí, Senhor, esta pessoa que tem problemas, meu Pai, tão terríveis, problemas no sangue, problemas, meu Pai, terríveis no seu corpo. Ah, meu Deus, olha quantas pessoas que neste momento estão passando por momentos, ó Pai, aonde sente fraqueza,
fraqueza mental, fraqueza física, que sente fraqueza, meu Pai, no seu corpo, que o Senhor arranque este demônio, que o Senhor queime este demônio, meu Deus, toca na vida dessa mulher, toca lá baixa, anda lá, calava, calabaia, queime este demônio que tem tocado no sangue, colocando anemia, que tem tocado no sangue, colocando leucemia, que tem tocado no sangue, colocando AIDS, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, toca, meu Pai, nesta pessoa, toca, meu Deus, neste momento, há poder no sangue, há poder no sangue, há poder no sangue de Jesus agora, para derrotar toda entidade maligna, há poder no sangue de Jesus, para derrotar toda entidade demoníaca, Jesus queima, Jesus, Jesus queima, visita agora os que estão nos hospitais, ó Pai, visita agora aqueles que estão, meu Pai, com enfermidades terríveis. Senhor, toca neste momento, toca nesta pessoa, Senhor, que sente, meu Pai, dores, e quando chega o médico diz que não é nada. Esta pessoa sente dores terríveis e o médico disse, meu Pai, que esta pessoa tem um problema psicológico. Queima todas as enfermidades, queima, Senhor, todas as enfermidades, até aquelas que o médico não descobre. Senhor, há poder no teu sangue, há poder na tua palavra, repreenda toda enfermidade veneras, meu Pai, toda enfermidade, meu Pai, que está agora no corpo desta pessoa, alimentando da energia dessa mulher. Olha aí, Senhor, essa fraqueza no corpo deste jovem, esta fraqueza no corpo desta mulher, esta fraqueza no corpo deste homem, e esta pessoa diz, meu Pai, que sente dores nas juntas, sente dores nos músculos, sente dores, meu Pai querido, nos ossos, sente dores, meu Pai, até nas partes mais insignificantes que alguém possa achar de um corpo. Repreende este demônio que alimenta de energias, ó Pai, de doenças no corpo desta pessoa. Joga por terra esse espírito que trabalha, Senhor, até no sangue dessa mulher, como um dia, Senhor, que eu estava em um determinado país da África, e o Senhor me revelou que Satanás bebia o sangue daquela senhora, e ela disse, irmã Isabel, quando eu vou fazer exame de sangue, o médico não consegue tirar sangue, porque ele diz que tem muito pouco. Meu Deus, em nome de Jesus agora, joga este demônio no abismo, joga este demônio no abismo, Senhor, queima, Jesus, queima, Jesus, queima, queima, Senhor, este espírito maligno, que trabalha, Senhor, no sangue, que trabalha, Senhor, meu Pai, pegando e tirando todas as energias deste corpo, tirando, meu Pai, até mesmo, Senhor, do corpo dessa mulher, o prazer de viver, esta pessoa que está com sérios riscos, meu Pai, de vida, esta pessoa, meu Pai, que alguém lá no hospital até disse pra ela que do leito que ela subiu, ela não vai mais descer, porque vai morrer, mas nós estamos aqui para clamar ao Senhor. Meu Deus, eu não estou clamando em vão, e eu sinto o teu fogo anamando que me nefaço nesta noite, eu sinto o teu fogo, Senhor, para queimar todas as legiões malignas que estão agora, demônio no câncer, ah, Senhor, o demônio que quer colocar câncer nesta garganta, saia dessas amígdalas, Satanás, saia da laringe, da faringe, saia da garganta, saia das amígdalas desta pessoa, infecção de garganta genética, e agora saia, agora saia, agora saia, vai queimando, Senhor, esta enfermidade interna, vai queimando essa enfermidade externa, esta dor terrível no estômago, Senhor, esta inflamação, esta úlcera, Senhor, este problema nos rins, este problema na vesícula, este problema nos pulmões, este problema, Senhor, meu Pai, no intestino, na próstata, esta enfermidade no colo do útero, nas trompas, Senhor, esta enfermidade que está obstruindo o útero dessa mulher, oh Deus Todo-Poderoso, toca nessa irmã que está orando, meu Pai, que está com caroço no seio, ah, meu Deus, eu oro por essa mulher,
que sofre de diabetes, de pressão alta, que sofre de hipertireoidismo, hipotireoidismo, Senhor, seja qual for a enfermidade, saia em nome de Jesus, Satanás, saia em nome de Jesus, deixe este corpo demônio, deixe esta vida em paz, porque o sangue de Jesus te repreenda agora, o sangue de Jesus te derrota agora, Senhor, toca nesta pessoa que é estéril, toca neste homem que tem problema de fertilidade, não consegue engravidar a sua esposa, essa esposa que não consegue conceber, meu Deus e meu Pai, a sua palavra diz, ó Pai, que o Senhor traz a existência, aquilo que não existe, traga na vida desta pessoa neste momento, a gravidez desta pessoa, a gravidez, meu Pai, dessa mulher, meu Deus, esta mulher que está sofrendo com problemas cardíacos, com problemas de gotas, com problemas de glaucoma, de miopia, com problemas, meu Pai, até mesmo, Senhor, de cegueira, de cataratas, pingo a gota do teu sangue nesses olhos, sai da coluna deste homem demônio, saia da coluna, meu Deus, nós te clamamos agora, livramento, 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 a tua palavra diz que o Senhor é aquele que perdoa as nossas iniquidades e que sara todas as nossas enfermidades, esta mulher vai fazer novos exames, e eu creio, Ramanda Candalamaço de Cantarabaxeia, que esse demônio já saiu de lá, este homolum do cemitério já foi embora, meu Deus, eu creio que no nome de Jesus Cristo, esse Exu que coloca esquecimento mental, já saiu do corpo dessa mulher, Senhor, este demônio que coloca doenças, meu Pai querido, no corpo, doenças venéreas, em nome de Jesus Cristo, há poder no teu sangue, tu és o Deus que sara, tu és o Deus que sara. Quando o Senhor chegou em Betânia, o Senhor disse, Lázaro, sai para fora, e a morte não pôde pará-lo, a morte não pôde detê-lo, tu és a ressurreição e a vida, Senhor, arranca esta enfermidade na cabeça, que faz essa mulher arrancar os fios de cabelo, que faz esta pessoa tirar fio de cabelo, e esta pessoa já está ficando careca, esta pessoa já está tendo enfraquecimento, Senhor, cura esta pessoa dessa psoríase, Senhor, esta enfermidade que está lastrando o couro cabeludo, e esta mulher está perdendo o cabelo, esta mulher está perdendo, porque está vindo em forma de uma rancenise, está vindo em forma de uma lepra, meu Deus, não há enfermidade, não há maldade, não há nada que possa decanamanto, que nefasso te calabacaia, abaixo de comanaia, não há nada, Senhor, não há nada, Senhor, não há nada, não há nada que não possa ser feito pelas mãos do Senhor. Arranca, Senhor, arranca, Senhor, esta enfermidade, esta mulher que tem um problema tão sério que não dá nem para falar aqui ao vivo, mas ela sabe, ela chora, ela entristece, ela grita, meu Deus, queima neste momento, queima, Senhor, toda dor no corpo, toda dor, meu Pai, toda enfraquecimento mental. Esta pessoa que sofre, meu Pai, com surto, esta pessoa que sofre, meu Pai, com problemas de bipolar, uma hora esta pessoa quer e outra hora esta pessoa não deseja, uma hora esta pessoa fez e outra hora esta pessoa não sabe, Senhor, cura de todo síndrome do pânico, todo síndrome de medo, todo síndrome, meu Pai, maligno, cura este mal de Alzheimer na mente desta pessoa, quebra as maldições da enfermidade, nós somos templo do Espírito Santo, morada do Deus vivo, Senhor, nós cremos que neste momento, a saúde está chegando para essa menina, a saúde está chegando para este jovem, a saúde está chegando para este irmão, este problema, Senhor, no canal urinário, que este irmão sente ardência, essa irmã sente ardência ao urinar, esta pessoa que sofre, sofria com pedras na vesícula, que sofria, Senhor, até mesmo, Senhor, com enfermidades, meu Pai, de hemorroidas, com enfermidades, meu Pai querido, de labirintite, em nome de Jesus Cristo, todo e qualquer tipo de enfermidade, leucemia, anemia, sinusite, psoríase, em nome de Jesus, hérnia, saia agora, saia agora, saia, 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 Satanás, meu Deus, queima toda a enfermidade, traga cura neste momento, esta criança que nasceu, Senhor, com retardo mental,
toca na mente desta criança, toca, meu Pai, no equilíbrio, este homem que sofreu um infarto, esta mulher que sofreu um acidente, meu Pai, vasco muscular, eu te clamo agora, em nome de Jesus Cristo, repreenda toda a enfermidade, joga por terra, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, toca neste irmão, Senhor, que fez uma cirurgia, está aguardando a cicatriz desta enfermidade, mas está difícil devido à diabetes, cicatriz esta ferida, esta pessoa que está sofrendo, meu Pai, porque a sua enfermidade, a sua cirurgia teve, Senhor, reações adversas. Toca neste momento esta pessoa que sofre, meu Deus, ah, Senhor, com a pressão tão alta, com a diabetes, a ponto, Senhor, do médico dizer que vai ter que amputar uma parte do corpo, pelo poder do sangue de Jesus Cristo, toda maldição na saúde seja quebrada agora, toda maldição na saúde seja repreendido neste momento, que Deus transforme as maldições em bênção, que Deus transforme as maldições em bênção, maldição para essa mulher morrer com câncer, ela vai morrer farta de dia, Senhor, esta pessoa, Senhor, que alguém amaldiçoou dizendo que ela vai descer à sepultura, quebra as correntes da morte, porque está dizendo a tua palavra, aonde está a morte, a tua vitória, aonde está o inferno, o seu agrilhão, o Senhor é o Deus que sana, o Senhor é o Deus que cura, está escrito que tu és a ressurreição e a vida, e ainda que esteja morto, viverá, pelo poder da tua palavra, traga cura, pelo poder da tua palavra, restaura este coração, restaura esta ferida, Senhor, cura a alma desta pessoa, quantas pessoas com espírito abatido, quantas pessoas com a alma inconsolável, quantas pessoas sofrendo o desespero de não conhecer a tua palavra, mas nesta hora, meu Senhor, abra as comportas, as janelas do céu, e aonde essa oração estiver sendo feita, o Senhor venha curar esta pessoa que já está com a cirurgia marcada, Senhor, opera um milagre, esta pessoa que é necessário passar pelo médico, usa as mãos do médico, esta pessoa, Senhor, que apareceu um caroço no teu corpo, que milagrosamente esta pessoa seja curada, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus, aleluias. Queridos irmãos, eu quero dizer a vocês que existem três tipos de enfermidade. Existe a enfermidade física, é a degradação do seu corpo, é a degradação dos seus movimentos, do seu corpo nocivo. Existe a enfermidade mental, que os pensamentos são afetados, o cérebro é afetado, o metabolismo desta pessoa também é afetado, e existe a enfermidade espiritual, causadas por pecados, por ataques demoníacos. Existem enfermidades que elas são contraídas porque alguém pecou contra Deus. E depois que essa pessoa pecou, a enfermidade veio para o corpo dela. E são enfermidades terríveis. Está lá em... Você pode ler em Deuteronômio 28, Deuteronômio 29... Aqueles que pecarem vão sofrer de cegueira, úlceras e por aí vai. É uma série de enfermidades. E um dia, quatro homens trouxeram um rapaz para ser curado. Chegando, a casa estava cheia, trouxeram pelo telhado. Jesus olhou para aquele rapaz e disse: olha, estão perdoados teus pecados. Os fariseus, os que estavam ali, disse: mas quem é ele para perdoar pecado? Jesus olhou para aquele homem e disse: para que saibais que o Filho do Homem tem poder não apenas de perdoar pecado, e disse para aquele homem: levanta, toma tua cama e anda. Algumas vezes nós lemos na Bíblia que pessoas receberam a cura e Jesus disse para aquelas pessoas: vai e não peques mais.
E neste momento nós vamos fazer uma confissão de fé. Porque se com a tua boca creres, perdão, se com o teu coração creres e com a tua boca confessares, tudo o que pedirdes ao Pai, Ele fará para que o Pai seja glorificado. Neste momento eu gostaria que você fizesse comigo esta oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você vai dizer comigo assim: Senhor Jesus, neste momento, toda a enfermidade que está no meu corpo, toda a enfermidade que afetou o meu corpo e que afetou a minha mente por algum pecado, voluntário, involuntário, neste momento, Senhor, eu me arrependo de todos os meus pecados. Me sara, Senhor, e me liberta do poder das trevas. Entra nas minhas veias, entra no meu corpo, entra nos meus ossos e me livra deste mal. Senhor Jesus, toca na minha mente e repreenda todo enfraquecimento mental, todo retardo mental, toda dificuldade de pensamento. Me dê a mente do Senhor nesta hora. Senhor, em nome de Jesus Cristo, toda a enfermidade nós rejeitamos agora. Quebre toda maldição e desfaça todo mal, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Queridos, que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe o seu lar, que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe todos vocês. Fiquem na doce paz do Senhor. Quem despede é a sua irmã em Cristo, Isabel Ferreira.